Menina de 11 anos se encontra sem saída e é obrigada a subir ao altar para se casar com uma pessoa mais velha. Mas no momento do sim, acontece algo que ninguém esperava. Era uma manhã sombria, com o céu coberto por densas nuvens cinzentas que prometiam chuva a qualquer momento. Apesar do clima fechado, o dia reservava um evento que iluminaria qualquer escuridão. Dentro de um salão decorado, a pequena Kaylee estava sendo preparada para o mais importante evento do ano. Lágrimas rolavam por seu rosto infantil enquanto ela se via no espelho, se arrumando de noivinha para entrar num casamento. Cada detalhe era meticulosamente planejado para se assemelhar a um conto de fadas. "Calma, querida", dizia sua mãe, Lady, tentando acalmar os nervos tanto da filha quanto os seus. Ela também não conseguia segurar as lágrimas, sabendo o peso e a singularidade desse dia. "Hoje vai ser muito especial." Sua voz tremia com a emoção do momento. Ao redor de Kaylee, duas mulheres trabalhavam cuidadosamente em seu cabelo e maquiagem. Elas penteavam seus fios loiros em cachos suaves e aplicavam uma maquiagem simples, realçando a inocência do seu rosto jovem. "Você tem que parar de chorar, pequenina, senão vai borrar a maquiagem." Uma das mulheres advertia gentilmente, oferecendo um sorriso encorajador através do reflexo no espelho. Kaylee tentava controlar as lágrimas, mas a tensão e a tristeza lutavam contra sua alegria ao ver seu lindo vestido branco. O vestido, com seus detalhes delicados de florzinhas e tecido leve, parecia flutuar ao redor de sua figura, transformando-a em uma verdadeira princesa de contos de fadas. O salão estava exatamente como ela imaginava, belamente adornado com flores brancas puras e luzes cintilantes que desciam do teto, criando um ambiente etéreo e acolhedor. Cada canto brilhava com a promessa de um dia memorável, apesar do cinza lá fora. Kaylee sempre compartilhou com sua mãe como sonhava com seu casamento. E apesar da situação incomum, Lady fez questão de atender a todas as exigências da filha para esse dia. Tudo estava perfeito. Cada detalhe era uma resposta aos desejos da menina, realizados com o amor e cuidado de uma mãe que desejava apenas a felicidade de sua filha. À medida que os minutos passavam, a ansiedade no ar se misturava com um sentimento de celebração. Então, um dos parentes entrou no quarto, quebrando o breve silêncio com sua voz suave, mas audível. "Estamos prontos. A linda noivinha pode entrar em 10 minutos." Kaylee olhou para sua mãe, com os olhos ainda úmidos, mas brilhando com uma emoção complexa. Um sorriso tímido, genuinamente feliz, formou-se em seus lábios enquanto observava a chuva fraca que começava a cair lá fora. Ela então respirou fundo, capturando a essência de um momento que sabia ser singular em sua vida, e afirmou com uma voz firme e esperançosa: "Estou pronta." Para muitas meninas, o dia do casamento é visualizado como o evento mais mágico e especial de suas vidas. Um sonho cultivado desde a infância. Imaginam um salão grandioso, adornado com flores cheirosas e repleto de luzes brilhantes, onde, em um deslumbrante vestido branco, caminharão ao encontro do homem que prometerá mudar suas vidas para sempre. Para Kaylee, esse dia havia chegado mais cedo, com ela tendo apenas 11 anos. Entretanto, as circunstâncias eram diferenciadas, coisas que poucos poderiam imaginar ou esperar, especialmente porque ela era ainda uma criança. O motivo pelo qual a garotinha se encontrava vestida de noiva, e principalmente quem era o parceiro com quem ela se casaria, eram partes de uma história que certamente surpreenderia todos os presentes no evento. Para entender verdadeiramente a situação, precisamos voltar no tempo, até os eventos que desencadearam essa celebração atípica. 11 anos antes, a vida de Lady, a mãe da garotinha, tomou um rumo inesperado. Jovem e cheia de esperanças, ela estava prestes a se casar quando o homem que amava, o pai de Kaylee, foi abruptamente confrontado com a notícia da gravidez, que ela também tinha acabado de descobrir. Incapaz de lidar com a responsabilidade iminente, ele escolheu abandonar a moça e nunca mais voltou.
deixando-a sozinha com um futuro incerto pela frente. Na época, Lady tinha apenas 24 anos e ainda era estudante. Sua vida parecia desmoronar. As perspectivas de casar e construir uma família, que deveriam ser seu suporte, desapareceram de repente. Sem outras opções visíveis, ela fez o que jamais desejou fazer. Voltou para a casa de seu pai, Silvio. Esse homem, que sempre foi extremamente rigoroso com ela, exigia que a filha se dedicasse aos estudos e alcançasse sucesso acadêmico e profissional, sem espaço para falhas ou desvios no caminho que ele havia planejado. Só que o desespero da coitada era tão tangível enquanto se aproximava da casa paterna, que seus braços, que carregavam não apenas sua bebezinha recém-nascida, mas também o peso da incerteza e do medo de como seu pai reagiria, chegaram a amolecer. Como ele receberia uma filha não casada e agora mãe, quando suas expectativas eram tão altas e inflexíveis? No entanto, ao chegar e revelar a situação a Silvio, algo inesperado aconteceu. Ao invés de raiva ou desdém, o homem surpreendeu Lady com uma reação que ela jamais poderia prever. Ele olhou para a pequena neta nos braços da filha e, com lágrimas nos olhos, expressou uma gratidão sincera que a jovem moça nunca tinha visto antes. Obrigado, minha querida, disse ele com uma voz embargada pela emoção, por trazer essa pequena vida para nossa família. Naquele instante, Lady ficou atônita. Passou pela sua mente que talvez houvesse esperança para ambos, como uma nova chance de reconstruir sua vida e criar sua bebezinha com o apoio de seu pai. Mas ela ainda tinha dúvidas. Silvio realmente surpreendeu a filha com seu inesperado acolhimento e amor. Lady enfrentou um mar de emoções. Com sua menininha nos braços e um futuro incerto, ela olhou fixo e com os olhos brilhando para o pai, com aquele sentimento de um apoio inesperado. Ainda temerosa, ela perguntou-lhe com a voz trêmula: Você não está bravo, pai? A sinceridade e o medo em sua voz ecoaram pelo silêncio da sala. Silvio sentiu profundamente os anos de arrependimento batendo. Nos olhos de sua filha estavam escritos toda a falta de confiança que existia entre eles. Percebendo o quanto havia sido rigoroso ao longo da vida dela, com uma voz suave e bastante arrependida, ele confessou: Fui um pai muito duro, e isso acabou com a nossa relação, querida. Eu só queria que você tivesse um futuro brilhante, diferente do meu. Só que eu acho que eu fui longe demais. Mas eu quero que saiba que você sempre pode voltar para os meus braços quando precisar. Sou seu pai, e estarei sempre para você. Sua expressão era de alguém que reconhecia seus erros e buscava redenção. Ele continuou, sua voz firme, porém carregada de emoções. Vou tratar sua filha como deveria ter tratado você, meu amor. Essas palavras não apenas aliviaram o coração da moça, como também selaram um novo começo para ambos. Era uma promessa de um avô para sua neta e de um pai para sua filha. Com o tempo, a relação entre Lady e Silvio foi se curando e se fortalecendo. O homem provou ser um avô dedicado e um pai renovado. Ele ajudou a criar Kaylee, proporcionando-lhe amor e segurança, e permitindo que a jovem concluísse seus estudos. A presença constante e o apoio de Silvio foram fundamentais para que Lady pudesse enfrentar os desafios de ser uma mãe nova e solteira enquanto terminava sua educação em engenharia elétrica. A menininha cresceu admirando o avô, que se tornou seu herói e modelo. Ele, apesar de ter sido um pai ausente durante os primeiros anos de Lady, mostrou-se um avô amoroso e atento. Só que tinha um porém. Silvio já tinha sido pai bem mais velho do que a maioria dos seus amigos e familiares, tendo Lady aos 45 anos, e criou-a sozinho após ficar viúvo quando ela tinha apenas 5 anos. Isso fez com que ele também se tornasse avô em uma idade mais avançada, trazendo consigo os desafios da velhice. Com o passar dos anos, a mazela de ser um idoso começaram a pesar sobre Silvio. Ele enfrentava frequentes problemas de saúde que o levavam a longos períodos de internação.
Entretanto, apesar das dificuldades financeiras e emocionais, com Lady sendo a única a trabalhar, o senhor esforçava-se para ser presente na vida de Kaylee. Sempre compartilhava com a neta histórias, lições de vida e todo o amor que podia, tentando compensar os erros passados e construir memórias preciosas juntos. Infelizmente, a vida às vezes reserva momentos dolorosos. Quando Silvio já estava com 80 anos, uma notícia terrível acometeu a família, marcando mais um capítulo desafiador na vida de todos eles. No consultório médico, o ar era pesado com a notícia que ninguém desejava ouvir. O senhor está com um tumor cerebral que é maligno e terminal, seu Silvio. Anunciou o doutor com uma voz grave e cheia de pesar. O velhinho, sentado em sua cadeira de rodas, absorveu as palavras com um silêncio sombrio. Seus olhos, normalmente cheios de vivacidade apesar da idade, agora refletiam uma tristeza profunda. O medo o envolveu como uma neblina densa, obscurecendo o pouco de esperança que poderia ter restado. A pior parte para Silvio não era a própria morte iminente, mas como compartilharia essa realidade com Kaylee, sua neta amada, que não estaria mais presente em sua vida. Naquela noite em casa, ele e Lady, com corações pesados, sentaram com a garotinha para contar-lhe tudo. A família sempre foi de compartilhar as verdades, por mais dolorosas que fossem. Kaylee ouviu e imediatamente as lágrimas começaram a correr livremente por seu rosto jovem e inocente. Ela se lançou nos braços de seu avô, chorando sem parar. Eu não quero te perder, vovô. Ela soluçava com cada palavra carregada de um desespero palpável. Eu também não queria ir, meu amor. Ele disse, se segurando para se manter forte, embora estivesse tomado pelo medo do desconhecido. Silvio, com os olhos marejados, acariciou o cabelo de Kaylee e, com uma voz quebrada pelo choro, continuou. Me perdoe por não poder te levar ao altar como combinamos, minha florzinha. A tristeza em suas palavras era tão profunda quanto a doença que lhe roubava o tempo. Foi então que a pequena, em um momento de pura emoção e desejo de manter seu avô perto de alguma forma, teve uma ideia. Vovô, e se a gente se casasse? Assim você estaria comigo no meu casamento, mesmo que seja agora. A sugestão inocente e comovente trouxe uma nova onda de lágrimas e também um sentido de propósito. A mãe, embora emocionada pela situação, acolheu a ideia com amor e avisou que iria começar os preparativos para transformar esse último desejo em realidade. Eles planejaram tudo exatamente como Kaylee sempre sonhou. Flores brancas decorando o salão, luzes cintilantes penduradas por todo o lugar, criando um ambiente de conto de fadas. Junto com Kaylee, foram escolher um vestidinho de noiva, e cada detalhe era cuidadosamente selecionado para fazer desse dia um momento inesquecível. Os parentes foram convidados para a grande celebração, e todos entenderam a importância desse ato simbólico. No dia do casamento, o céu estava nublado, como se até mesmo a natureza lamentasse a situação. Porém, ao mesmo tempo, compartilhasse da necessidade de celebrar cada minuto restante. Quando chegou o momento, Kaylee entrou no altar. No grande salão adornado com delicadeza e elegância, a menininha de apenas 11 anos entrou no tapete vermelho, segurando em uma das mãos um pequeno buquê de flores brancas, e na outra, a mãozinha fraca e enrugada de seu avô Silvio, que estava impecavelmente engravatado, vestido com um terno escuro, sentado em sua cadeira de rodas. O ambiente estava carregado de emoções, enquanto todos os presentes observavam com lágrimas nos olhos esse casamento simbólico, tão especial e inusitado. Como eles estão lindos! Comentavam, secando o rosto. À medida que avançavam lentamente em direção ao altar, com aquela música emocionante ao fundo, os convidados não conseguiam conter as lágrimas, emocionados pela força e pela beleza do amor incondicional entre uma neta e seu avô.
Ao chegarem ao altar, Kayla e Silvio se voltaram um para o outro para trocar votos, que obviamente, apesar de não serem legais, eram profundamente significativos para ambos. A garotinha, com a voz trêmula pela emoção, começou a falar olhando nos olhos do homem que sempre foi sua maior referência de amor e segurança. Vovô, eu nunca precisei de um pai, porque eu tenho você. Nunca fiquei com medo à noite quando tinha pesadelos, porque eu tenho você. Nunca me senti desprotegida, porque eu tenho você. Eu sou feliz porque eu tenho você. Ela parou e colocou a mãozinha no rosto, chorando. Eu não quero te perder, vovô. As palavras da menina ressoaram pelo salão, fazendo com que muitos dos presentes soluçassem abertamente. Silvio, com os olhos brilhando, marejados, segurou as mãos de sua netinha com todo o carinho do mundo. Você foi uma das melhores coisas que já aconteceu na minha vida, minha princesa. Sempre vou estar com você, aonde quer que vá, independente de quantos anos se passem. Eu te amo para sempre. Sua voz era firme e carregada de emoção. O abraço que se seguiu foi longo e cheio de amor. Kayla chorava silenciosamente enquanto se aconchegava em seu herói. E todos no salão aplaudiram, reconhecendo a profundidade e a sinceridade de seus sentimentos compartilhados. Após o momento solene, Lady, mãe da pequena, fez questão de garantir que o resto do evento fosse inesquecível. A festa estava ótima, com todos rindo e se divertindo, tentando aproveitar cada segundo ao lado de Silvio. A música suave tocava ao fundo enquanto risadas e conversas preenchiam o ar. O velhinho, apesar das circunstâncias terríveis que o acometeram, das quais não poderia fugir, mesmo se quisesse, estava visivelmente feliz, aproveitando seus últimos dias rodeado por sua família, sua filha, seus amigos e principalmente sua garotinha especial. Era evidente que ele estava absorvendo cada momento, guardando na memória as faces alegres de todos que amava. Todos que participaram desse dia indescritível sabiam que nunca esqueceriam esse evento. Principalmente Kayla, que carregaria essa lembrança como um tesouro pelo resto de sua vida. E dessa maneira, infelizmente, menos de uma semana após o casamento simbólico, cercado pelo amor de sua família, o senhorzinho partiu, deixando um legado de amor incondicional e lições de vida que continuariam a ecoar na vida de todos que um dia ele tocou. A perda de Silvio foi um golpe devastador para a menina e sua mãe. A dor era imensurável. Elas se encontravam completamente arrasadas, tentando compreender como seguiriam em frente sem o pilar que sustentava suas vidas. A casa, antes cheia de risadas e histórias, agora ecoava com um silêncio sombrio, interrompido apenas pelos soluços que, vez ou outra, cortavam o ar. Foi extremamente difícil perder o idoso, o homem que tinha sido mais que um avô para Kayla e mais que um pai para Lady. No entanto, ambas sabiam que Silvio tinha feito tudo o que pôde. Ele sempre seria o herói da neta, o homem que realizou o sonho da menina de ser levada ao altar. Aquele vídeo do casamento simbólico, repleto de votos emocionados e lágrimas sinceras, tornou-se um tesouro para Kayla, algo a que ela poderia se apegar para sempre. Ele não apenas capturava o amor e a dedicação de Silvio, como também servia como um lembrete permanente do vínculo inquebrável que compartilhavam. Os anos passaram, e a vida, com suas marés incessantes, levou Kayla a novas jornadas. Ela cresceu sob a sombra do legado do amor e sacrifício de seu avô, tornando-se uma mulher forte e compassiva. Quando finalmente chegou o dia de seu verdadeiro casamento, com lindas flores brancas e luzes piscantes aos 28 anos, ela sentia uma mistura de alegria e melancolia. A jovem vestiu-se de noiva novamente, desta vez para caminhar até o altar ao lado de seu amado. Mas em seu coração, o espaço de Silvio permanecia sagrado. Contudo, durante a cerimônia,
um momento especial estava reservado. Um segredo que sua mãe havia guardado durante todos esses anos. Após a troca de votos, Lady dirigiu-se aos convidados, pedindo um momento de atenção antes de iniciar a recepção. Ela então revelou uma surpresa que tinha mantido em segredo. Um vídeo que o senhor havia gravado pouco antes de sua partida. As luzes se apagaram e a tela iluminou-se com a imagem do velhinho, vestido com o mesmo terno que usou no casamento simbólico de Kaylee. Sua voz, embora vinda de uma gravação, encheu a sala com calor e presença. Achou que eu não estaria aqui, princesa? Claro que eu não perderia seu casamento. Que você seja muito feliz e que sua família seja abençoada. Eu te amo. Sempre vou te amar. Disse ele com seu sorriso genuíno e reconfortante, como sempre foi. A reação da noiva foi imediata e visceral. Lágrimas de surpresa e felicidade escorreram por seu rosto, enquanto ela ouvia as palavras de amor e encorajamento de Silvio. A emoção tomou conta do salão, com muitos convidados também deixando suas emoções fluírem livremente. Aquele momento não era apenas um lembrete da perda, como era uma celebração do amor eterno que seu avô continuava a oferecer, mesmo não estando fisicamente presente. O vídeo foi o ponto alto do casamento, transformando o que poderia ter sido apenas mais um belo dia em algo profundamente significativo e tocante. Para Kaylee, era a prova de que, embora Silvio tivesse a deixado, seu amor e suas bênçãos permaneciam com ela. Um fato que nenhuma distância ou tempo poderia mudar é que o velhinho sempre foi e sempre seria seu primeiro e maior amor. E se você gostou dessa história, com certeza o próximo vídeo que está aparecendo na sua tela também vai te surpreender e te emocionar. Não esquece de se inscrever aqui no nosso canal, deixar o seu gostei nesse vídeo e ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma das nossas próximas histórias emocionantes. Um beijo e eu espero você no nosso próximo vídeo.